Tem um projeto, né, que pretende ou pretendia impedir que motociclistas utilizem ou utilizassem as faixas principais da BR-101 aqui na nossa região. 20 quilômetros a extensão, né, de Palhoça ali a Biguaçu. Essa iniciativa, evidentemente, causou uma polêmica danada e ainda causa. Nossa equipe conversou com especialistas para saber se o projeto é viável, não é, enfim. Saber um pouco mais, aprofundar no assunto. Vamos ver aqui. Uma declaração polêmica feita nesta semana causou alvoroço entre os motoristas que dirigem pela BR-101. Qual é a mudança do hábito? É a motocicleta sair da principal e ir para a via marginal. Tá? Essa é a nossa intenção. Proibir motocicleta na via principal, do quilômetro mais ou menos ali 192, início de Biguaçu, até mais ou menos o 215, final da Palhoça. Todo esse trecho, motocicleta na via marginal. A nossa intenção, a nossa visão são duas: mobilidade urbana e segurança. A informação da Polícia Rodoviária Federal foi repassada aos vereadores de São José. O projeto Mudança de Hábito tem foco na mobilidade urbana e, para isso, a PRF, a Agência Nacional de Transportes Terrestres e a concessionária responsável pela rodovia pretendem impedir que motociclistas utilizem as faixas principais da BR-101. Quem utiliza a moto como instrumento de trabalho não aprova. Isso aqui é o nosso recurso, é o nosso trabalho, nós somos pais e família, nós temos família para sustentar e esse é o nosso ganha-pão e nós ganhamos uma merreca. Só que nós não paramos, mesmo ganhando pouco, porque a gente é obrigada, nós somos obrigadas a trabalhar porque nós temos família para sustentar. E esse trecho da BR-101 é muito importante, só que é o trecho que mais anda e que mais tem movimento. E tu viu, ó, é o trecho que está em obra. Por outro lado, além de dar mais fluidez ao trânsito na região, o objetivo da possível proibição é também diminuir a quantidade de acidentes envolvendo motos. A reportagem da NDTV conversou com um especialista em gestão de segurança e trânsito, que garante que o projeto é viável. Há um número muito grande de motocicletas entrando e saindo da pista principal da BR. De forma que, se trafegar pela marginal, essas operações vão ser desnecessárias. Se trafegar pela marginal, e a marginal hoje na BR-101, nesse trecho, ela tem uma boa qualidade de pavimentação, de sinalização, são vias bastante largas, acredito que não vá causar grandes prejuízos para os motociclistas. De acordo com o Núcleo de Planejamento e Fiscalização da PRF na Grande Florianópolis, o trecho de São José tem o primeiro lugar em número de acidentes graves, seguido pelo trecho de Palhoça. Ainda segundo a PRF, 70% dos acidentes na região têm envolvimento de motocicletas. No entanto, por meio de nota, a Polícia Rodoviária Federal afirmou que não irá proibir o trânsito de motociclistas na BR-101. A nota diz ainda que, caso a sociedade entenda que o projeto não seja de interesse à segurança de motociclistas, não serão promovidas alterações. Também por nota, a Associação dos Usuários das Rodovias do Estado de Santa Catarina se manifestou, dizendo que defende as melhorias das condições de trafegabilidade por meio de estudos técnicos que possam, inclusive, detectar a possibilidade de restrições de velocidade a todos os veículos, já que evita que as motocicletas atinjam altas velocidades, o que é uma das principais causas de acidentes fatais. A nota diz ainda que a preocupação da Auresc é que as marginais igualmente terão seus conflitos ampliados em virtude dos cruzamentos, travessia de pedestres e entradas e saídas da rodovia para as marginais.